2024, pessoal! 2024! Feliz ano novo! Feliz! Olha só, olha como um barulho lá fora. Ano novo pra vocês. Eu espero que vocês tenham muitos anos de vida. E muito obrigado por me apoiar. Se não fosse por vocês, eu não ia ter 2k de inscritos como eu tenho hoje, pessoal. Não ia ter. Muito obrigado mesmo, de coração. Muito obrigado. E até... ou pode ser amanhã, ou outro dia, que eu vou postar os FNMs que eu prometi que eu vou postar, pessoal. E feliz ano novo. Tchau.